Salve, salve, rapaziada do canal, beleza? TP, tá começando mais um vídeo, mano. Isso é o seguinte, hoje vamos pra mais um react aí, demorou? Hoje vamos pro react do KOF Mil Grau, como sempre, né, mano? Os caras deixam a gente reagir, então vamos reagir aos canal dos caras. Link do KOF Mil Grau na descrição, fechou? Cola lá, se inscreve no canal dos caras, eles estão chegando a quase 20 mil inscritos. Então vamos fortalecer pros caras chegarem a 20 mil inscritos ainda esse ano, que eu tô com certeza os caras vão chegar, tá ligado? Mano, hoje a gente vai reagir a um vídeo aqui, um KOF Clips 9, chama Pulinão. Quem joga KOF aqui é da cena de KOF aí, tá ligado? Esse áudio do Pulinão. E, mano, vamos assistir esse vídeo. Espero que vocês gostem. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Na descrição, terceiro round. E na descrição, Nerdalha, fechou? Vamos dar play aqui. Vamos lá. Temos um Tiagami aqui, né, mano? Deve ser um vídeo antigo, caralho, com certeza. Hachuken. Lequinho, é ele versus o BNX. Ali, BNX. Aqui, ó. Isso, o BNX tá amassando, 6-1, velho. Tá, porra. Hachuken. Mano, beat by de 5 ali, mano. Tô cabecinha, filhão. É, tretinha, velho. Corre, Kim, corre, Kim. Nossa. Já era. Mortaço. Quem que é o Nego Black? Mais um inscrito aí, sim. Jebadura. Jebadura, obrigado pela sua inscrição. Jebadura é foda. Muito obrigado pela sua inscrição. Jebadura é foda, tio. Jebadura. Adoro. Adoro. É. Quê? Hã? Não entendi esse final. Deu draw game, o Yuri ganhou. Eu vou fazer live até mais tarde, eu acho. Mano. Tilambucano. Tilambucano? Tá lá, que eu viver. Caiu no bait, olha, mano. Tilambucano aí, ó. Tilambucano. Acertou, miserável. Ah, pô, que isso, mano? Caralho! Caralho! Eita, pô. Ramon voando nas costas. Pulinão, pai! Aí ele aí, ó. Pulinão! Nossa, é esse Kyono extra no 98 é... Caralho, ele tá com beat by de 30, mano. Toma! Outro desse outro dia, fudeu esse bicho, meu irmão. Tome! Caralho, os caras tá torcendo pra ele, hein, mano. Venha! Venha pra cima de nininho, venha! Essa aí, pai! Tontou! Mano, esse... Cargada do piri, Pulinão, viu? Pulinão! Pai, até nesse bicho tem sorte, mano. Quer me agarrar, é? Mano, esse Kyo 98 de um extra é ultra roubado, velho. Que você tomou um cascudo, já era, você tá morto. Tome! Nossa, pula, mano! Tontou! Nossa, estunou, velho, já era. Pai! É pau! Não tem não, viu? É pau! Cara, esse vídeo é foda, o cara ficou no sal, mano. Ela ficou putaça. God, caralho. Cara, vem fazer assim, sem as mãos. Não, é difícil demais, cê é louco, mano. O cara é foda, mano. Cê é louco. Eu não faço isso aí com as mãos, mano. Tendo as mãos, imagina sem, cê é louco. Ixi, tio, pera aí que eu não ouvi o que ele falou, calma aí. Pera aí. Você é o cara... Bravo. Porra. Porra, você é o cara, cê tá ligado, irmão. Se eu fosse uma mulher, eu já falei que dava pra você. Tá certo. Para. Olha que nóia é essa. Lá no céu, acho que é um pássaro. É um avião. Essa é o helicóptero, pai. Vrinho. É um helicóptero, pai. Vrinho. Que porra é essa, velho? Na moral. Pai, vrinho. Ele vai já jogar. Ou ele esquenta aí com o mano e vai com o nego. Você parece burro!
FT principal na live. Caralho, mano, uns gritos de criança no fundo, você viu? Outra que isso, vez? Mano? Mano, o Coffee 97 defendia no alto, velho. 98 também. Agora é o momento crucial da vida, velho. Tranquilidade. Esse mizinho narrando. Tranquilidade. Nossa, ó a life. Mano, 97 é muita vida, mano. Nossa. Cadê o Nino? Pule não, pai. Matou. Rapaz, que charme do mil grau, hein? Porra. Ganhei. Que esse cara? Fala pra mim aqui. No peitoral do pai. Pode mandar. Rapaziada, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis. Fui. Pule não.